Oi pessoal, hoje a gente vai também aprender a fazer com vara de encó. Vamos ver aqui. Vamos aqui. Vamos retirar a vara aqui do encó para fazer a arte. Agora eu vou tirar aqui com o facão a faca. Essas partes aqui, ó, que os bichos comem depois. Para fazer a vara. Daqui da vara a gente vai serrar com a faquinha serra ou com um serrote ou uma serra. Então, utilizar arame, serrote é uma faquinha serra, égua, alicate, sisal, flecha ou encó ou cabo de vassoura que não tiver. Esses materiais que corta é bom pedir ajuda aos pais, viu? A gente vai fazer aqui com 20 centímetros de base. Pode ser uma faca de serra sem ponta, ó, para serrar. Você vai serrar aqui, ó, com serrote. Aí agora vou medir mais 15 centímetros, fazer a segunda parte, né? Fazer os dois paus com 20 centímetros. Agora você vai enrolar com arame, alicate, arame. Se quiser dar duas voltas também pode dar. Enrola bem enroladinho. Agora amarra outra parte. E aperta aqui com o alicate. Agora você vai amarrar com o alicate. Agora você vai fazer o seguinte, tipo um X, ó. Aí agora vai colocando os paus dentro, ó. Aqui você roda e deixa 4 dedos no meio. Você vai colocando os paus aí dentro do local. Aí vai botando de um lado e do outro até terminar. Quando terminar você afunda mais para dentro. Essa tem uma diferença da arapuca, que a arapuca ela vai subindo tipo uma pirâmide, e aqui não, a gente tem que deixar quadrado, né, o arame, por isso que tem essa parte no meio dobrada, os 4 dedos. Agora tá pronta a parte da estrutura, a gente vai fazer agora a parte do fogo. Aqui o molde cinzal e botar na parte do fogo, mas aí você amarra o cinzal no arame, que a gente vai pintar de vermelho, para ficar mais parecido, vermelho e amarelo. Vou usar aqui uma tinta guache vermelha no sisal para ficar mais colorida a fogueira. Quem quiser usar também pode usar papel brilhante ou outro tipo de papel laminado, vermelho ou prateado ou de ouro. Aí tá pronta a fogueira feita de fibra de sisal e cor. Valeu pessoal, curte e se inscreva no nosso canal para aprender mais sobre cultura, arte da Bahia, do Brasil e do mundo.